Uou! Vem, vem, que eu me casei com o elemento. Ainda tenho três amantes, o que vocês querem ver? Sangue! 80 tiros que separam o militar do militante. A quebrada chora o quê? Sangue! Pelo uou! Alô, ele! Quem? Ele? Som! 3, 2, 1, no! Demorou que eu já chego pesado sem simpatia. KM real, rua, sou real, periferia. Esse aqui é o Nike, demorou sem simpatia. Foda-se os podcasts, eu vim acabar com as monarquias. Aê meu mano, essa aqui é a parada. Vai entender no ataque, eu faço uma levada. Porque a rima do KM é mais ara. Se é o Nike, não pego o ataque. Porque quando eu rimo é na cara. Eu não falo nas costas, eu não falo pros outros. Eu vou falar na cara pra acabar com esses escrotos. Porque o meu rap vem do escoto. Hip hop é muita luta e corre no meu sangue e no meu corpo. Vem então, vem. Balão, bolão, levanta essa mão aí. Vem. Levanta a mão aí. Uou. Também acabei com a monarquia, ó. Essa é a parada. Tanto que o monarque não cola na minha quebrada. Cê entende, parceiro? Vou falar na rima a cata. The Nike, mano, eu vou criar minha própria marca. Então cê tipo Freud, se fode na moral. Porque aqui eu vou estudar seu pincelão social. Quero que se foda no final, então pode crer. Mesmo se eu mandar suporte, ainda melhor do que você. Cê é comédia, mas cê pega no final, cê é meu amigo. Eu vi o seu ataque, foi tudo repetitivo. Cê sabe agora, mano. Cê se fudeu, que se foda a monarquia, eu vou usurpar e o trono é meu. É isso, fechou, fechou, fechado. Faz barulho pra esse duelo aí, minha família! Certo, aulas mais uma vez, mas quem começou atacando dessa vez foi o Caio que tá à minha direita. Curtiu as rimas do Caio, faça barulho! Não gostou aquela palma bem forte, que é motivação. O Nak respondeu, achou que o Nak foi superior, grita aí! Pra confirmar que vocês estão com fome, sei lá. Curtiu as rimas do KM, grita aí! Nak! É isso, agora sim, KM levou o primeiro, nada está perdido. Vamos avisar o KM que tudo que vai! Vamos levantar a mão então lá em cima, levanta a mão então. A mão passou, a mão levantou. A mão passou, sua mão subiu. A mão passou, sua mão subiu. Vem geral, vem geral, vem! Vem, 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 vem! E vem no mundo! Uou, uou, ó, ó. Uns nascem pra contar história e outros nascem pra fazer. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? É que a noite tem que dar escura pra estrela poder brilhar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? E vem no uou, uou, uou. Eu vou rimar de olho fechado porque eu sou eficiente. Porque na verdade, mano, você não é meu adversário, é quem tá na minha mente. Quem grita, cê não é parceiro, no final não é meu amigo. Cê não é meu inimigo, inimigo é quem fala que eu não consigo. Mas eu vou te ligar parada, no final das contas aí, só pode pá. Cê não sabe aqueles que sendo que são meus inimigos, eu vou fazer escalar. Só pode pá, sabe eu cada mano que cê é o beat. O mano que falava que eu não tinha futuro, me fora o fit. Então, cê só me assiste, no final eu vou fazendo. Cê sabe agora que eu sigo, tô te desenvolvendo. Cê sabe, parceiro, que eu rimo agora que se odeia. Que eu vou fazer melhor, rap sem baba, ovo de aldeia. Ei, segura o B.O. Ei, segura o B.O. Segura o B.O. Segura o B.O. Segura o B.O. Ei, segura o B.O. Demorou, demorou que eu já começo. Desse jeito eu vou rimando, ei, tá ligado improvisando, ei, sabe que eu sou magiciano, ei, mano eu vou te atacando, ei, ele quer falar de Freud, ei, sabe eu faço na batida, teoria do ciclo da água, eu rimando é o ciclo da vida, essa aqui é a parada meu mano, cê sabe que eu vou rimando aqui, meu mano agora cê sabe que eu já mato esse MC, porque ele falou que causa meu fim, demorou até agradeço, porque eu acredito no infinito, fiel recomeço, ei. Sabe que eu continuo, não posso travar meu mano. Cê sabe que agora mano que eu já conduzo. Porque sabe que eu rimo, aqui cê tá de conversa. 38 na camisa, mas nunca pegou na peça. Barulho espécie do Ela é minha família. Eita, que agora tá como? Votação naquele formato novamente. Quem começou atacando foi o Nak à minha direita. Só quem curtiu as imagens do Nak, faça barulho. Caio me respondeu, achou que o Caio foi superior, grita aí. Eita,
que eu não entendi foi nada. Curtiu as rimas do NAC, faça barulho! KM! Levanta a mão lá em cima pra quem curtiu as rimas do NAC que tá à minha esquerda. Quem curtiu as rimas do NAC acho que merece o terceiro round, levanta a mão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13, 14, é isso, 14, mão NAC. Agora levanta a mão lá em cima, quem curtiu? NAC, pro NAC. Ixi, os caras entrando no assunto de podcast, é foda. Levanta a mão lá em cima, quem curtiu as rimas aqui, ó, do KM à minha direita. Quanto foi seu número? Tá lembrado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.